Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês como escolher um look dentro da cartela de inverno profundo, né? Inverno profundo, quem é inverno profundo? Como escolher um look para quem é dessa cartela? E é esse o tema do vídeo de hoje. Eu vou compartilhar com vocês uma escolha de um look que eu fui convidada para casamento, para um casamento dos nossos primos. E, logicamente, né, gente, obviamente, agora que eu sei qual que é a minha cartela de cores, que é inverno profundo, eu procurei um look dentro da minha cartela e eu vou compartilhar com vocês o que eu escolhi. Mas antes de eu começar a compartilhar com vocês, gente, esse vídeo, como escolher um look dentro da cartela de inverno profundo e o que eu escolhi, o que foi que eu escolhi, que cor que eu escolhi, o porquê que eu escolhi, dentro da psicologia de cores também, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu gostei embaixo para mim também, que aí eu vou saber que você gosta desse tipo de vídeo, tá bom? Que aí eu vou saber que você gosta de vídeos de coloração pessoal. Divide nessa pegada assim de looks, tá bom? Então curte, compartilha e comenta o vídeo. Comenta se você tá gostando também desse vídeo. Então vamos lá, vamos deixar de enrolação, vamos deixar de blá blá blá. E eu vou compartilhar com vocês o meu look que eu escolhi dentro da minha cartela de cores de inverno profundo. Então, gente, eu coloquei o espelho aqui, porque aqui a luz é melhor pra mostrar pra vocês o meu look que eu escolhi. Escolhi esse macacão de manga longa e comprido. Pra mostrar pra vocês, acho que aqui vai dar pra ver direitinho a cor. Ele é um verde petróleo, sabe? Um verde bem bonito. Um verde profundo, que é dentro da minha cartela de cores, que é inverno profundo. Um verde bem bonito, ó. Vou mostrar aqui pra trás pra vocês como que ele é. Ele é drapeado, sabe? Tem um elásticozinho aqui atrás. E na frente ele tem uma faixazinha. E ele é manga princesa e tem um elásticozinho na manga também, no final da manga. Acho que dá dando pra ver aí, né? Daqui a pouquinho eu vou colocar ele pra mostrar pra vocês direitinho no corpo. Mas eu acho que dá dando pra ver a cor direitinho dele. Deixa eu colocar assim, ó. Agora dá pra ver melhor. Tá dando pra ver a cor dele, né? É um verde bem bonito. Um verde bem escuro, bem profundo, que é um verde dentro da minha cartela de cores. Aí no celular tá parecendo azul, gente, mas não é azul. Na câmera do celular tá parecendo azul, mas é um verde bem escuro, bem bonito, verde petróleo. Agora eu vou provar, vou colocar ele. Eu já mandei fazer a barra. Ele tá com a barrinha feita e apertadinha também, que eu tive que apertar um pouquinho na cintura, que ele ficou um pouquinho folgado. Então eu vou provar para mostrar para vocês. Ele ainda tá amassado, tenho que passar ferro. É semana que vem o casamento já. Eu vou mostrar para vocês. Espera aí. Olha, gente, coloquei. Olha como ele é lindo. Ele é pantalona. Muito lindo. Eu amei esse macacão, gente. Muito lindo. Tenho que passar ferro nele ainda, que ele tá bem amassadinho. Deixa eu chegar de pertinho pra ver se dá pra ver que ele é verde. Tá vendo que ele é verde? Ele é verde, gente. Verde, ó. Um verde bem bonito. Um verde dentro da minha cartela de cores, dentro da cartela de inverno profundo. Verde significa o quê, né? Esperança, muitas felicidades pro casal. Que sejam muito felizes. Então, eu escolhi um look assim dentro da minha cartela de cores com as cores que significam, né? Que é a esperança de um novo ciclo. Então, gente, esse foi o meu look que eu escolhi para ir pro casamento. O que vocês acharam? Comenta aqui abaixo. O que vocês acharam desse vídeo? O que vocês acharam do meu look? A proposta de escolher um look dentro da cartela de cores é muito interessante, gente, porque diz da nossa personalidade e combina com a gente, né? Combina com nossa coloração pessoal e com a imagem, com a mensagem que a gente quer passar. Eu tenho que dar um pontinho aqui, porque ficou muito aberto. Eu achei que ficou muito aberto aqui, sabe? Esse decote ficou muito aberto. Então, toda hora tem que estar arrumando aqui. Eu vou dar um pontinho aqui depois com a linha. Isso. Eu acho que eu não vou com essa sandália, porque vai estar bem frio. Tá bem frio aqui.
Então, eu pretendo ir com um escarpão preto. Eu vou gravar um arrume-se comigo para ir para o casamento e eu vou mostrar para vocês a minha maquiagem, meu look, aí vocês vão ver o escarpão que eu vou estar. E se por acaso tiver muito, muito frio, eu vou colocar uma parca preta, que é quase um sobretudo, mas só para usar se tiver muito, muito frio mesmo, que eu pretendo usar ele assim, do jeito que ele tá, que eu amei. Olha como ele ficou lindo, eu amei. Então é isso, gente, o vídeo de hoje, um vídeo bem rapidinho, bem simplesinho, só para mostrar para vocês, para compartilhar com vocês como que eu escolhi um look dentro da minha cartela de cores, né, esse verde profundo, um verde bem escuro, e dentro da mensagem que eu queria passar no meu look, na minha imagem, no casamento. É isso, o vídeo de hoje, eu espero de coração que vocês tenham gostado. Comenta aqui abaixo o que vocês acharam desse vídeo, comenta aqui abaixo se vocês gostaram. Ah, esqueci de falar como que eu vou fazer minhas unhas, mas eu acho que eu vou mostrar pra vocês, mas aprendendo a colocar um vermelho bem escuro também, porque verde combina com vermelho, né, que são cores complementares dentro do círculo cromático, então fica bem legal, super combina. Então, é isso o vídeo de hoje, tá bom? Vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo, tchau, tchau!